Olha pro pai. Dá um sorriso. Dá um abraço, manda um abraço pra galera aí. Não dá minha cintura? Tirolesa do Sítio Lazer aí, pessoal. Que Deus receba de braços abertos. Cala a boca. Galera tudo assistindo aqui, ó. Ninguém tem coragem, tudo frouxo aqui, ó. Ai, ai. Fala que não comeu, pastor. Esse aqui não coube, pelo tamanho da pancinha. Espera um pouco. Devagar. Duas mãos aqui, ó. Chega lá, você vai tirar essa que vai estar folgado, tá? Letícia, Não posta essa. foto. Essa é a segunda. E aqui você caminha forte, tá bom? Pode abrir o braço depois. Pode ir, vai. Precisa abrir o braço? Se quiser. Com você. Aê! Humilhou, eu sei, hein, Renatinho? Muito 10, hein? Faz o 5 pra gente. Meu Deus. Vai, Lucas, vai ficar cedendo a vez? Não, tô chegando a vez, tô querendo chegar, mano.